Whatever says what can be done. If I go out there, they say I'm gone. And how lucky can a black cat be? If we bring bad luck to those who see us. We are black cats. Only black cats. Black cats in the dead of night. So dark that we escape your sight. You're never too old to be young. You're never too old to be young. I know you still know what it's like to know. You're never too old to be young. Wanna find day a little penguin. Wanna find day a little penguin. Came into a ghost and asked him, my good friend, do you know where my mother is? And the grumpy growled replied, my friend, don't interrupt me, I'm rocked into Paris. You're never too old to be young. You're never too old to be young. I know you'll still know what it's like to know. You're never too old to be young. Liar truth. I don't know the truth anymore. The lie's my only truth. I don't know real lies. If the eyes can see everything, why can't we see anything? Why does life exist? If we don't know how to love, we're just the stars waiting to fall. We're just the leaves to the point of crumbling. It's liar truth. Acabou já. Liar truth. I don't know the truth anymore. The lie's my only truth. I don't know real life. If the eyes can see everything, why can't we see anything?
Why does life exist if we don't know how to live? We are just the stars waiting to fall. We are just the leaves to the point of crumbling. Is life or truth? Cara, que bacana. Quem sabe assim a gente não entra no mapa de novo? Não é verdade? What? Esqueci que vocês não falam nossa língua. Aliás, Benedito, como é que você aprendeu a falar inglês tão rápido pra conseguir cantar as músicas aí? Bom, lendo o roteiro, qualquer um, né? Mas é por isso mesmo. Vocês gravaram tudo, né? Sim. Nós vamos mandar pra imprensa. Quem sabe nossa banda de rock não fica famosa por aí, né? Bom, quem sabe a gente não faz mais gravações, né? Alguém trouxe microfone? Eu trouxe. Não, eu trouxe. Ah, você também? Coincidência, não? Tá bem, já entendi. Quem sabe não entramos para o nome da música londrina e do mundo inteiro. Seremos os próximos Beatles. Os Beatles brasileiros. Brasileiro não. Carioca e baianos. E ingleses. Oh, yeah. Excuse, I'm going to toilet. Me too. Bem, então vamos conversar um pouco mais sobre a música. Bem, quem sabe a gente não arrebenta o negócio da música no mundo inteiro. Assim como um dia eu já fui a grande estrela do Brasil, quem sabe eu não possa ser agora a grande estrela do mundo. Meu pai, maluco tá ficando louco. Ô Benedito, tem tanta estrela aí pra fazer sucesso ao redor do mundo, porque vai ser logo um brasileiro que vai fazer. Tá duvidando, Gil? Tá duvidando que nós três não virá sensação mundial? Nos tiraram da nossa terra, sem direito à volta pra casa. E o máximo que a gente deve fazer é arrumar um jeito de voltar, né? É claro, aquele governo não sabe de nada. Nós somos os verdadeiros caras bons. E se a justiça somos nós, devemos fazê-la acontecer. Somos a elite da elite. La crème de la crème, a cereja do bolo. Que é, gente? Ânimo, tenho mais ânimo. Se continuarmos assim, vamos dominar o mundo. Não. Você é burro, cara, que loucura. Mas como você é burro? Isso aí que você disse é tudo burrice. Que coisa absurda. Burrice. Eu não consigo compreender porque você fala de uma maneira burra. Burrice. Pois olha só, Caetano, saiba que esses burros aqui vão conseguir o curral mais espaçoso das bandas. Sei não. Mas tá, eu vou na tua. Vamos compor mais música e gravar mais pra levar pra imprensa. Mas a gente tem que esperar aqueles dois lá saírem do banheiro, que eles estão lá até agora. Pois é, meus amigos, parece que o exílio não abalou o nosso herói. Pois Benedito Costa continua firme e forte fazendo sucesso em Londres, junto de Caetano e Veloso e Gilberto Gil, que também estão exilados por lá. E eles três, junto com mais dois caras aleatórios, formaram uma banda, The Black Cats, que agora é um sucesso mundial.
E é por isso que chamamos aqui alguém que não pôde estar presente fisicamente, mas teremos acesso apenas à sua voz. Sua magnífica voz. Convidamos o apresentador Silvio Santos para dar uma entrevista à Rádio 70. Vamos lá, diga o que acha do Benedito Costa. Olha só. Aí mais um Benedito Costa fazendo muito sucesso internacional. Vamos lá, é de 100, olha o aviãozinho, vá. Oi! Muito obrigado pela entrevista. Agora vamos para os comerciais. Olha aí, Medici. Quem é o exilado agora? Me diz, quem é o maior sucesso aqui do mundo agora? Hein, me diga. Tu me baniu, mas eu não me deixando, rapaz. Olha só, estou cheio de fãs à minha volta. Não vou dar autógrafos agora. Ai, meu pai amado, ai. A fama me sufoca. Eu quero o cheirinho da fama pra mim. Ai, papaizinho, ai, papai. Ô mãe, por que tem um porco morrendo no meio da rua? Não sei, minha filha, mas acho que reconheço esse porco de algum lugar. Eu sou demais. Espera! É aquele carro que encontramos na rua aquele dia. Ah, que bom ter um paparazzi, mas por favor, eu não quero autógrafos nesse momento. Nesse momento estou em meu momento de repouso e eu não estou querendo dar atenção para as coisas dos fãs nesse momento. Porque meu momento não é este momento, meu momento é outro, meu momento não é agora meu momento, porque meu momento não é agora, meu momento é outro. Espera. Per Notre Dame! Você é Benedito Costa? Pô, só descobriu agora? É claro, não lembra de mim? É tanta gente que passa por aqui, como é que eu vou lembrar? E de mim, você lembra? Pô, agora que você falou com essa vozinha chata aí, eu tô tentando... Cara, acho que eu conheço vocês duas de algum lugar também. Ah, rapaz, sabe aquelas mulheres lá que eu vi na rua aquele dia? Sim, eu sou Emerald. E essa é minha mãe, Jeanne-Marie. É solteira, tem 34 anos, gosta de compromisso sério. Caboclin! Bom, monsieur. Eu me chamo Jeanne-Marie Antoniette Lorraine Robespierre Bonaparte da Silva. Ah, sim. Bom, como você já deve ter reparado pelo meu sotaque engraçado, eu venho da França. De Paris, mais especificamente. Ai, qual é o motivo de você estar aqui na Inglaterra? Bom, desde que meu marido se foi, minha filha e eu viemos para cá para tentar conseguir uma vida melhor. E foi difícil se adaptar? Foi bem difícil. Ter que deixar a família lá na França para vir para a Inglaterra, realmente foi difícil. E você, de onde vem e por que está aqui? Eu sou do Brasil, do Rio de Janeiro mais especificamente. Eu tô aqui porque lá tá tendo um negocinho aí que é uma tal da ditadura aí, né, rapaz? Eles me baniram pra cá sem direito à volta. Nossa, ainda pior. E como é? Foi difícil ter que deixar a família para trás? Não, na verdade meus 17 irmãos nem se importam tanto assim comigo. Pera aí, tu disse que tem quantos irmãos? 17, por quê? Per Notre Dame, como sua mãe aguentou? A véia era casca grossa mesmo, rapaz. Ela só morreu porque tinha que morrer em algum momento, porque se não fosse por isso, o mundo ia acabar e ela ia estar lá junta. Mas é, cara, tenho 17 irmãos, todos casados, com filhos, né? E você nunca teve relações pessoais? Não. Eu não tô na hora de pensar nisso ainda, não. Ah, mas você já está tão velho. Obrigado. Não tem por onde. Minha vida toda sempre foi focada na música e só isso pra mim já é o suficiente. Então, pelo visto, é só isso que importa, não é?
Bom, pra mim sim. Aliás, chegou meu momento. Quer um autógrafo? Mas você não presta mesmo. Vamos embora, Emerald. Mas agora que tá rolando o clima, vambora, trenzinho. E se ela estiver certa? Se eu estiver focando demais no meu trabalho e de menos na minha vida pessoal? Eu vou pra casa. Eu vou pra casa, ué. Tá pra parar já, rapaz.